69, alinha e mantém cabeceira 1-3, corrigindo 69-65. Ali mantém 1-3, 69-65. Autorizado decolagem pista no 3, o vento 1-1-0 graus, 2-2 nós. Iniciando decolagem da 1-3, nós. 69. 6759 da Gol está na escuta da Torre Fortaleza? Afirmativo, 6759. Instrução do controle pós-decolagem vai manter a proa, a reta. Só vai te curvar na Equibol após cruzar 5 mil pés, ok? Tem, vai para Egg Ball somente após 5 mil pés. 6759. Correto, autorizada na manhã, tira uma vez. Minha lá, minha 5 decola zona 2, contato no 330. 330, boa.